Não, pus ela pra cá. Quer que pega pra você ver? Ela tá aqui na área, aqui do clube. Calor, né, Rafael? Muito calor, né, Ramiro? Não aguou antes? Vou arrancar tudo Tem seco. hora que eu não olho, tá seco. Tá seco? Jogou água antes? Ah, meu. Olha que paisagem bonita, Romeu. Olha que coisa linda, ó. Ó, Romeu. Aí, né, Romeu? Vai. Você quer passear, Romeu? Chama na mãe. Hum.